Alô, amigos dos canais Ponta Cor em Forma, aquele abraço todo especial, muito obrigado pelo carinho, pela atenção, galera que nos segue aí nas redes sociais, né? Estamos aí em todas as plataformas sociais, estamos aí no Facebook, nesse momento nós estamos no Facebook, né? Galera do Facebook aí, daqui a pouquinho nós vamos estar no YouTube e também vamos estar no Instagram, você que está nos seguindo aí, aquele abraço todo especial. Estamos com uma promoção sensacional no Instagram, né? Você quer ganhar uma cesta de café da manhã para você presentear a sua mamãe, presentear quem você gosta? Então, se inscreva no Instagram do Alô, amigos dos canais. No Instagram da RM, que é uma parceira nossa, RM Diagnóstico, e também no Instagram da Dora Nunes. Se você já é inscrito, só marque a postagem lá e compartilhe aí, marque duas para uma pessoa, né? Então a Dora vai estar explicando isso. E nós estamos aqui no Horto Florestal de Ponta Porã, né? Estamos aqui com a Dora, estamos com a Geu, estamos recebendo a galera aqui nessa live aqui no Horto Florestal. E o Horto está recebendo uma cara nova aí. Já vamos falar com a Dora. Alô, Dora, aonde você está? Bem na minha frente, né? É, na sua frente e aqui no Horto Florestal, um dos lugares mais bonitos aqui de Ponta Porã, na minha opinião, né? Você sabe que eu sempre fui muito fã desse local aqui, desde que nós viemos para Ponta Porã, e é aqui que a gente sempre fez as nossas caminhadas, né, Tião? E nós estamos aqui hoje verificando, né, de perto todas as mudanças que estão acontecendo aqui no nosso amado Horto Florestal, né? É, temos aqui atrás, aqui, né, nós temos que os campos, né, Tião? Você viu que já foi feito a terraplanagem, né? Acho que os cachorrinhos que não gostaram muito, né, Tião? Lembra que os cachorrinhos vinham brincar aqui? Mas já foi feita a terraplanagem e vai sair os campos, né? Aí para o pessoal se divertir. Ali nós já temos uma academia ao ar livre. E realmente o Horto ele está tendo uma cara nova, adquirindo uma cara nova aqui na gestão do nosso prefeito Hélio Pelufo Filho. Muito bem, estamos recebendo o Ageu aqui também, né? Professor de Educação Física, um dos apaixonados pelo Horto Florestal, né, Ageu? É, moramos aqui perto e... E aí, estamos aqui no Horto. Boa tarde a todos aí. E estamos aqui acompanhando as atividades no Horto Florestal e lembrando que hoje estamos sendo surpreendidos aqui no Horto por conta desta obra. É uma obra que é importantíssima para a revitalização do Horto e, além disso, aonde vai poder atender melhor as pessoas. As pessoas poderão vir para cá fazer suas atividades. Vocês podem estar observando que será feito um campo de futebol, dois campos, na verdade. A pista de caminhada será ampliada e todo o entorno do Horto será fechado, né? Para que você possa vir fazer sua atividade com segurança, né, Dora? É. E a Dora que sempre prestigia, né? Sempre. E essa revitalização do Horto Florestal sempre foi um sonho antigo de nós moradores aqui, sim, de Ponta Porã, né? Sempre houve esse estudo e agora o prefeito Hélio Pelufo está realizando esse sonho aqui nosso, né? E ele vem resgatar a história do Horto, inclusive esse Horto aqui, voltando um pouquinho no tempo. Na época do saudoso Flávio Derzi, né, ele que deu aí um pontapé na época, né, do cuidado com a parte ambiental do Horto, da parte de reflorestamento. E esse Horto ele tem também uma história muito longa, porque há muito tempo atrás, aqui, aí ainda continua sendo, é onde fica a reserva florestal, onde tem as plantas, a parte de pomares, né, de todo o jardim da cidade, ele é produzido aqui no Horto. Então nós temos ao fundo uma parte onde fica a reserva de árvores ornamentais e a questão da preservação ambiental. E nós estamos aqui, né, passeando aqui e nós encontramos o vereador Otaviano Cardoso, que vai vir aqui conversar com a gente, né, Otaviano fazendo a atividade física dele, né. Chega aqui pertinho da gente. Chega aqui no meio, Otaviano, isso aí. Legal. Né? E aí, Otaviano, o que você está achando dessas mudanças que estão acontecendo aqui no nosso Horto? Legal, boa tarde, Dora, Geu, Tião Prado. Legal, né, a gente vê ali na frente, o prefeito está reformando, né, toda a poliesportiva Pepe Portela, aqui dentro, o prefeito, como vocês já mostraram, construindo dois campos, né, e revitalizando todo o Horto, né, instalação de uma academia. Ali para dentro, o prefeito já fez, né, a terraplanagem também da ampliação da pista de caminhada. E a gente também tem aqui a Rua Brasília, aqui atrás, que liga
vai ligar Baltazar Saldanha com a Presidente Vargas. Também estão colocando agora os postes para iluminação de LED. É legal. Como vocês estavam dizendo, né? A gente que é da vizinhança, que mora aqui nas imediações do Horto Florestal, a gente quer realmente que o Horto torne-se pelo menos um pequeno parque igual o Parque dos Ervais, né? Então esse é o projeto que a gente sabe que o prefeito Hélio Peluffo está fazendo e nós, enquanto vereadores, também estamos apoiando ele na revitalização do Horto, fazer um espaço para a família, um espaço legal. A gente vê com toda essa situação da pandemia, a gente vê que o Horto é um espaço legal que as pessoas ainda podem fazer a prática da atividade física, porque é uma área bem, né, ampla, uma área legal. Então é muito lindo isso aqui, é um espaço muito lindo com as árvores, as plantas nativas, né? Então é muito lindo esse espaço e a gente se alegra porque o prefeito está investindo aqui e é merecido, né? O nosso Horto Florestal sendo revitalizado e com certeza vai agradar essa obra que o prefeito está fazendo à nossa população. É verdade. Muito obrigada, Otaviano, e deixa um... Beleza, nós estamos aí trabalhando aí na Câmara Municipal, sempre acompanhando o trabalho do Tião Prado e da Dora Nunes no site Ponta Porã Informa. Eu tenho agora a alegria de ter a Dora, né? Eu sou candidato à reeleição e a Dora é nossa pré-candidata a vereadora também em Ponta Porã, junto do PSDB. Isso é muito legal, né? Bem-vinda, Dora. Obrigada. Sucesso, sorte para você. Deus abençoe. Amém. Valeu, obrigada, tchau. Valeu, Otaviano. Gil. Valeu, Dora. Valeu. Obrigada, Otaviano. Então, a gente continua aqui, né, Geo, que eu estava vendo que aqui no Horto Florestal, além das pessoas virem fazer suas caminhadas, tem o pessoal que vem passear com o cachorro, tem um casal sentado ali, o cachorro brincando. É um espaço bem aberto e com esse problema aí da pandemia que nós estamos tendo, que não pode ter muita aglomeração, a gente vê aqui que as pessoas podem ficar bem dispersas, né? Não correndo esse risco Bem dispersas, verdade. Inclusive, é uma das orientações que nós estamos pedindo, né, e solicitando, quanto nós ali, quanto prefeitura e quanto fundação, nós pedimos para as pessoas que agora está liberado a parte das atividades dos esportes individuais, né, os esportes individuais vocês podem estar fazendo atividade, o decreto do prefeito foi liberado, então você pode estar fazendo as suas atividades, mas desde que não tenha contato, mantendo a distância, né, e fazer a sua atividade sempre se higienizando, cuidando, porque não podemos facilitar na questão da pandemia. Muitos até falam, ah, mas Ponta Porã, não precisamos se preocupar que não chegou, mas já chegou, circula pelo ar, isso aí a gente sabe que circula, está por aí, só que é aquela questão das pessoas assintomáticas, né? Então nós temos que, né, tomar esse cuidado, e eu acho que o cuidado está sendo bem feito por parte da equipe da prefeitura, em toda a equipe. Eu acho que a população está de parabéns porque estão colaborando, né? E eu acho que isso aí vai ajudar para que não tenhamos mais, não aumente, né? Ficamos nesse um caso, dois casos, como aconteceu aí, e zeramos, e graças a Deus estamos superando, né? Se Deus quiser, né? Nós aqui passeando, nós estamos com o vereador Rafael Modesto, que também está aqui. Ô, Rafael, por favor. Chega junto aí. Agora a gente tem que ver se o Rafael está correndo ou se ele veio só para passear aqui. Tem que ligar, virar aí, amor. Nós estamos aqui precavidos já com o nosso álcool, né? O álcool gel ficou em casa, aí nós trouxemos o álcool de verdade, álcool 70%, já ajuda, né? Rafael, e aí, o que você está achando dessa mudança aqui no nosso horto? Ah, eu acho excepcional. Ontem eu, inclusive, tive com o prefeito aqui. E estivemos andando com a equipe que está fazendo a reforma e todas as novidades que vão ter. Eu acho que, como eu até inclusive postei ontem, eu acho que esse aqui vai ser o novo espaço da família Ponta-Poranense. Uhum. Novo espaço. A gente sabe que o Parque dos Ervais é excelente, é muito bom lá, mas eu acredito que aqui eu acho que vai ser um novo ambiente. E principalmente para nós, né, Rafael? Assim, o Parque dos Ervais é maravilhoso, mas tipo, a gente sair daqui e lá... Com certeza. E aqui assim vai abranger essa com população certeza, daqui, com certeza, né? E vai ser totalmente restaurado, né? Uhum. Então assim, eu acho que vai atender os ciclistas, que a gente sabe que tem... vai ter a ciclovia, vai atender ciclista, vai atender o pessoal que corre... Vai atender, nós vamos ter um play aqui para as crianças. Uhum. Nós vamos ter, a ideia do prefeito é ter um play dog. Olha, isso. Pensando nos animaizinhos, né? Nos animais. Uhum. Pista de bicicleta. Esse pessoal que faz
manobra, cross. É cross, sim, cross, sim, né? Cross, né? Bike trial. Bike, então, bike trial. Isso aí nós vamos, vai ser tudo criado aqui. Então, assim, uh-huh. Eu acho que esse espaço vai ser excepcional, é. Sabe? E agora me fala uma coisa, sabe? Eu tenho muitos ciúmes dessa árvore aqui. Eu acho essa árvore muito linda. É você muito tá sabendo boa. Alguma coisa se ela vai ser derrubada ou vai conservar? Não vai. Olha não só, vai. Que muito beleza. Notícia boa. A pista que vai uh-huh. sair lá do que abriu da Rua Brasília, ela vai passar atrás da árvore. Ah, ela que maravilha. Vai passar atrás da árvore e vai desviar direto uh-huh. lá, entendeu? Ela não vai ser usado isso aqui. Isso aqui sim, vai ficar com... E é um ponto, o pessoal gosta até o banco ali. Com certeza. Não, eu acho assim, ó, ali muitas... Eu mesmo já fiquei sentada muitas vezes ali para fazer minha carteira de motorista. É. Tem uma história na minha vida essa árvore. E eu acredito aí que muitos namoros também aconteceram embaixo certeza. Dessa árvore aí, né? Hoje eu venho, sento com a criançada, fico uhum. sentado com a minha esposa para ver a criançada você brincando vê? Aí. É demais o lugar. Gostoso, né? Bom, agradecemos, Rafael, e deixamos à disposição, se quiser finalizar aí pra gente. Não, mandar um abraço para todo mundo que está assistindo, parabenizar vocês que estão sempre aí diante da mídia, trazendo informação e convidar os contemporaneenses, né, para cada vez mais estar aproveitando esse local aqui. Tá ok, tá obrigada aí. Já vou aproveitar e mandar obrigado, um abraço pro pessoal que está acompanhando a gente, o Márcio Antônio Cáceres, né, o Silvani Martins, também a minha amiga, a Altacir Helena Cirino Pinto, né, que está nos acompanhando, a Lidiane Amarante, o Fábio Rojas. Muito obrigada, Fábio. Tem aqui o pessoal que também está assistindo a gente. Aqui nós estamos hoje diretamente do Horto Florestal. A Sônia Flor colocou, mantenha a distância de 2 metros. É verdade, Sônia. A Liana Haas, muito legal. O Rafael Salomão de Resende, tarde para vocês, Tião Eidora e todos da live. A Marilda Rosbach, ela disse, boa tarde aqui, excelente empreendimento em prol da população. Parabéns aí, né? A Prefeitura Municipal de Ponta Porã aqui, né, fazendo toda essa reforma através do prefeito Hélio Peluffo, todo o pessoal, a Câmara de Vereadores, todo mundo junto, unido, né, para fazer essa mudança. E nós estamos bem aqui, né, no ponto de encontro dos corredores da fronteira. É, aqui é o ponto dos corredores, inclusive você tocou muito bem a questão da árvore ali, né? Ali o ponto começou ali, o ponto, o encontro dos atletas, dos corredores, dos ciclistas naquela árvore. Uhum. E aí a partir do foi aumentando e os corredores fizeram um trabalho voluntário, várias pessoas ajudando da sociedade, que hoje alguns nem corriam, resolveram, um doou uma peça, outra parte dos bancos, os dormentes, e foi, e a turma montou esse cantinho aqui, e o pessoal até estava preocupado, porque será que ia desmontar? Não, mas não vai desmontar nada não, só vai melhorar. E esse é o cantinho aqui, é onde o pessoal senta, conversa e faz o seu repouso. Tem até uma mesa aqui. É, uma mesa aí pra gente pôr o tereré, né? A água, é. É legal, então vamos dar uma volta. Vamos dar um passeio aqui pelo parque. Quero mandar um abraço também, Tião, o pessoal que tá assistindo, o Amâncio Siqueira Moura, ele que tá lá na praia, né? O Amâncio tá morando mal, né? O Moura. O Braulio Subacre, ele apareceu aí, a Márcia Duarte também está assistindo a gente aí, um beijo especial para todo mundo. A única coisa ruim aqui hoje está os mosquitinhos, né, Tião? Peraí. Aqui nós estamos partindo, vamos fazer a caminhada aqui na reta. Vamos aproveitar e fazer uma caminhada. Aqui é o ponto zero onde os atletas costumam, as pessoas que vêm fazer a caminhada, eles usam esse ponto aqui, né? O que vocês estão visualizando é o início, né? E mostra um pouquinho aqui onde está a academia ali, ó. Os equipamentos, na verdade, são equipamentos para para alongamento. O pessoal usa para fazer esses aparelhos aí, para fazer alongamento, alguns exercícios básicos, né? Onde todo mundo pode utilizar esses aparelhos. Eles não são nada especial. Você pode vir sozinho e fazer sua não atividade. Precisa de um técnico, né? Então, aqui é a parte onde vai ter o banheiro, né? E uma sala de almoxarifado, né? Onde vai ficar o vigia também, né? A parte de controle do parque, do Horto Florestal, onde vai ser a sala de controle, a central de controle, onde vai ficar os banheiros também, porque as pessoas não têm o acesso, né?
o banheiro é longe, lá no centro de convenções, então ele vai ficar próximo. Sim, é uma boa ideia esse negócio de ter o banheiro, né? Porque geralmente o pessoal toma água, assim, dá vontade de ir no banheiro, mas tá aí mais próximo, né? Dando uma certo conforto. Será aumentado. O trânsito vai continuar usando aqui? Não. Aqui não vai ter trânsito de veículo. Aqui somente o ciclista, as pessoas, os caminhantes, né? E o espaço para os atletas. O veículo vai ficar, vai ter o estacionamento reservado para eles e o pessoal da autoescola também não irão utilizar mais aqui. Inclusive já foi até pedido para que eles não utilizassem mais o espaço aqui. O que está aqui utilizando agora era só moto mesmo, né? Se você dá uma visualizada, olha o tanto de pessoas que começaram, que estão. Vamos parar um pouquinho e esperar as pessoas passarem. Isso. E eu já vou aproveitar, Tião, e mandar um abraço aí o pessoal que está assistindo a gente, a Márcia Duarte, o Fábio Aleixo mandou recadinho, a Geu, você é o cara, aí ó, a Sueli Aleixo, boa tarde, Dora, o Éder Brizuela falou que ele já está com saudades do banco ali dos corredores da fronteira, né, e o Fábio Aleixo falou que também está com saudade. Sabe quem está assistindo a gente aqui, Ageu? Antônia de Brum, Antônia, você conhece aí? É. A sogrinha. Aí, vocês aí, a sogra do Ageu aí, ó. O legal de Horto é a presença das crianças. É, exatamente, ó. O pessoal veio. Eu adoro as pessoas. A vantagem que tem o Horto aqui é o espaço. Super-homem, beleza? Você viu aqui, você encontra de tudo, né? Aqui é o espaço aberto, né? Você vê, é largo as ruas, a parte de caminhada, né? A parte de. Que o pessoal, o trajeto aqui, ele é bom pro pessoal caminhar. E aí não tem a aglomeração, né, não, Geo? Que não. Nessa época de pandemia tá tão. O pessoal pedindo aí para não ter aglomeração, então não tem aglomeração aqui porque é bastante aberto e largo, né? Então facilita, exato, né, o exercício. O Fábio Aleixo falou que aquele aparelho lá que você falou, Geo, é estica véio. O Tião. Ele é acostumado a fazer isso, o Fábio vem fazer. Quer dizer, vem não, o Fábio não tá aí na área, mas. Estica véio. Ele vinha fazer muito. Olha, pessoal dos Aleixo aí, tudo ligado aí, ó. O Ageu falou, mandou a família inteira entrar e assistir a live, né? Pessoal, o Éder falou que está com saudade, mas é assim, ó. Já está liberado o pessoal fazer suas atividades individual, desde que seja individual sem contato, está liberado para cada um fazer sua atividade já, não está proibido. Nesse os momento, esportes. A gente tem que ter consciência, sim, assim, né, acho. Os esportes coletivos que ainda não, que tem contato, ainda não está liberado para poder. Para fazer as suas atividades. Ah, Geo, quais seriam esses esportes coletivos, assim, o pessoal que está assistindo a gente? Futebol, basquete, handball, né? Os esportes que necessita de mais um para auxiliar na atividade. Ah, os sim. Individuais, no caso, que está indo impedido é o judô, que não dá para fazer porque é contato. Sim. É o boxe, a jiu-jitsu, então essas. Essas pode ter contato? Não pode ter contato, mesmo que esteja com máscara. Ó, Tião, você tá filmando aqui, toda vez que a gente passa aqui, eu lembro do pé de goiabinha que tinha aqui, ó. E aí caiu, veio. Aí aqui, ó, só para vocês entenderem a história do Horto, aqui ó, temos algumas árvores frutíferas aqui, por exemplo, goiaba, né? Lá no fundo tem um pé de acerola. Né? E aqui. Pô, já, a moto já tá fungando já, velho. Ô, louco. E aqui na frente vocês vão ver, é uma plantação de café. Café em Guardazar, né? Mostra aí, Tião, pertinho o café. O pessoal às vezes não conhece a folha de uma árvore de café, ó. Tudo isso aqui é café. É de café. Inclusive já deve ter alguns com grãos aí. Eu vi lá na fazenda Ivaé, perto de Flamengo Capucaia, quando a gente morou lá, tinha uma grande plantação de café embaixo do arvoredo também, igual essa aqui. Depois eu fui ver aqui de novo, né? E essa parte aqui do Horto é a que eu mais gosto. Aqui eu me sinto, parece a Chapeuzinho Vermelho na floresta. É verdade. Uhum, só não pode encontrar o lobo mal, né? Mas você comeu só a vovózinha, não comeu. Mas realmente, não, é lindo aqui, né? E o ar. Quando você entra aqui, você já sente um ar diferenciado. Esse cachorrinho, ele é super atleta. Olha só, ele também está fazendo a sua caminhada. Oi. Ih, Tião, acho que ele ficou bravo com você.
E ele é um cachorrinho atleta, né? Ele... Que eu vi, nós estamos ao vivo aqui, por informa, eu vi e falei, ó, já vem o dono. Né? Bom, e aqui vai ser uma mudança, né? Que é, vai ampliar, né? Ampliação aí, ó. Ah. Aqui, se nós estamos entrando na parte, né? Aqui vai ser a ampliação da pista de caminhada. Isso. Vai ser legal aqui. Opa! Vai dar para cansar mais. A pista tem mil metros. Gente. É, o percurso que nós estávamos fazendo lá dá 900 metros, 960 metros. E aqui ela vai ampliar aqui, lá em cima, né? Olha o pôr do sol ali. Que lindo. Coisa linda. Estou falando que esse horto é muito especial. Aí ela vai até lá em cima, vai fazer, ela vai atravessar a rua, viu? Lá? Não, ela vai seguir na pista de lá, vai fazer a curva lá em cima e vai pegar a pista... O tio não quis não, seguir. O tio não quer ir, que uma vez quer, eu levei ele. Fiz ele passar na pista de cross, que judiei dele, quase um morreu. Um dia nós quisemos, vamos experimentar o Ageu como personal trainer, quase matou a gente. Mostra aí. Lá, faz a volta lá. Vai fazer a volta lá e entrar. Atrás da máquina. Passa... Aqui. Ô, tio, detalhe para esses pés de eucaliptos que são maravilhosos também, né? E aí, meu irmão, tudo bom? Um milhão passando por aqui. E aqui é onde tem saci, né? Aqui tem. O pessoal acabou um pouco aqui com a plantação de taquara. Taquara. É, quando eu era criança eu tinha medo. Já foi reformado já. Nossa, sim, esse aqui foi reformado, ele... Aqui antigamente era o projeto Criança Feliz, né? Aí foi substituído agora, vai acontecer um outro programa aqui. Vai funcionar a escola... A escola de trânsito. Ah, em homenagem àquele rapaz, né? O Rafael que foi vítima de acidente aí. Prontinho, fazia tempo que a gente não vinha aqui, hein? Desde o começo da quarentena. Verdade. E o pessoal trabalhou com afinco, hein? Já tá prontinho já. Duas estruturas, né? Isso, dois espaços aí, né? Muito bonito, né? Realmente. Uma mudança. Aqui eu gosto muito dessa parte também. Essa parte é linda. Tudo bem que uma vez eu vi um sapo ali no cantinho, né? Quando tava frio, mas eu não gostei muito. Aqui... Cuidado, John, olha o cocô do... Quase! Aqui tem uma parte aqui que foi até ampliado, né? Por conta de alguns voluntários e os corredores da fronteira. Mais a equipe de atletas aí. Então você vai ver umas partes aí que foram feitas por eles. Né? E agora a prefeitura vai... Aqui esse banquinho mesmo, né, esse Gil? Banquinho não existia, né? É. Foi a gurizada que fez. E me fala, uma vez você falou sobre esses tijolos, Gil. Aqui existia, aqui na verdade, Tião, aqui antigamente, aqui há muito tempo, a Secretaria de Obras da Prefeitura era aqui embaixo. Ah, tá. Aqui quem vai falar, quem vai falar muito bem aí é o Joca, o João Caimari, o João Manuel, o pessoal que tinha o Bibi, o pessoal vai falar muito mais. Aí era a Secretaria de Obras. E aqui já era o horto. Então aqui tem algumas coisas aqui que ficou. E o pessoal escavando, limpando, descobriram esses tijolos. Ele estava coberto de grama, de, né? E aí nós colocamos junto com os atletas, corredor da fronteira, nós fizemos aí uma... Porque, na verdade, uma das bases, Tião, aqui do trabalho de base do atletismo, das corridas, é feita aqui no horto também. Há muitos anos sempre utilizamos o horto para atividade. Olha aqui, aqui tem árvores replantadas, né, Angel? Sim, essas sim. As pessoas vêm e tem algumas pessoas que ajudam, né, na manutenção, os voluntários. Tem pessoas que faz mais de 30 anos que caminha, que anda por aqui, sim, sabe? Sim, sim. Faz 15 anos que caminha aqui. E você vê a limpeza, né? Tá tudo muito bem limpinho. Sim. Aqui. Aqui eu vou mostrar para vocês, tem uma trilha. Vamos ver se vai dar para a gente dar uma... adentrada aqui. A última vez que o Angel levou a gente na trilha, nós estávamos morrendo. Só um pedacinho, tio. Só um pedacinho. Vai lá, tio, entra aí. Vamos ali, ó. Só mostrar aqui, um pedacinho. Tio. Aqui, ó. Aí, ó. Ali onde tem a pontinha ali, ó. Isso, até ali, assim, para mostrar aqui. Os atletas treinam aqui, inclusive o ciclista, tem uma pista de cross aqui embaixo. Né? O tio morreu uma vez nessa pista aqui. O tio quase. Aí, eu vou arriscar aí por cima aqui. Quebrou uma tábua aí. Cuidado, prego, gente. Mas, gente, a natureza aqui, ela é maravilhosa, exuberante, né? Eu sou apaixonada por isso daqui. E o horto é um local super... Perigo à frente. Aqui é o clube de ciclismo de Ponta Porã. Eles utilizam aqui bastante e eles colocam placas de sinalização. Porque, então, de repente, a gente pode encontrar uma bicicleta, né? O pessoal vindo, e a gente tem que tomar cuidado. Muito bonito isso daqui.
E ali no fundo tem o Hotel Pousada do Bosque, né? É. Que faz fundo aqui com... É, o obstáculo. Esse aqui usa os atletas, os corredores, né? E os ciclistas usam, o pessoal do cross usa muito. Então, você vê que a área do Horto, ela é muito grande, ela é muito... Ela é extensa, né? Rapaz, não tem ideia não, hein? Nós vamos ter que fazer uma pesquisa sobre isso daí, hein, Tião? Pra gente ver. Mas é grande, ele vai até o córrego aqui, né? Que tem outra rampa aí. Muito lindo, né? Mesmo. Aqui, ó. E o pessoal tá mandando aqui, ó, o Alessandra Viana Santos colocou parabéns aqui, né? Eu avisei você, você vai vir de chinelo no Horto? Eu falei, pô, vamos até ali, Tião, na entrada da Madinha, porque daí senão você não pode... Ô, Ageu, ele pegou e tirou sarro de mim que eu coloquei tênis. Aí eu falei, bom, vou... Volta por aquela pista lá. O Christian, Bianca, Augusto, Giovana também está assistindo a gente, um abraço. Ali é mais uma entrada, né? É, são trilhas que tem aí, né? Essas trilhas dá para fazer atividade de cross com bike, né? E a pé também. Isso, de cross dá 2,5 km de pista, de circuito. Dá para fazer um bom exercício, né? Sim. O Tião falou que vai vir com a bicicleta dele de 1930 que ele tem. A bicicleta, só a bicicleta do Tião, ela pesa uns 60 quilos. Só a bicicleta, né, Tião? O Éder Brizuela colocou, obrigado pelas informações, Ageu. Dia 1º, estou voltando aos treinos. A Vera Oliveira está assistindo a gente. O Jomar Freitas Barretos, eu sempre corro, vai ser bem melhor agora. Verdade. É, só lembrando aí, o pessoal que está com dúvida, tem muitas pessoas perguntando, ah, eu posso voltar a treinar? Eu já posso estar liberado para sair na rua? Pessoal, é assim, cada um tem que fazer sua higienização, seu cuidado. Como nós falamos, fique em casa, só sai quando é necessário, mas para sua atividade, por exemplo, você vir direto no Horto aqui, por exemplo, e você manter a distância, 2 metros, como a nossa estava seguindo a gente aqui agora, falou, mantém 2 metros, né? Sim. Então vamos manter essa distância aí de 2 metros, né? Evitar contato nos aparelhos que tem ali aí no Horto, evitar o contato com as pessoas. Não tem problema, porque o decreto já está, o prefeito já abaixou um decreto que os esportes individuais, as academias, inclusive, as academias estão fazendo já as atividades já. Com quantidade de pessoas limitadas já. Bem reduzido. Então, a academia, como é fechada, já está liberado assim, os individuais que você está fazendo o seu trabalho na rua ou no parque, né, no caso no Horto, porque o nosso Parque dos Gervais ainda... Lembrando, ele ainda está fechado ainda. Por quê? Porque lá aglomera muitas pessoas muito junto. E aí, lá é complicado, é diferente. E o Horto não, o Horto é aberto. Então, é amplo as pistas, né, de caminhada. Então, não tem esse problema. E o fato, né, Geo, de lembrar, saia, faça suas atividades físicas. E chegando em casa, é que você tem que tomar todo o cuidado. Cuidado, é. Né? Você vai tirar toda a roupa. Tirar o seu calçado, na verdade você entra pelado dentro de casa e já vai direto tomar banho. A verdade é essa, gente, o Tião fica bravo que agora ele toma 500 banhos, né, que a gente sai para fazer as nossas lives. Então, e lembrando, né, também você aí, dona de casa, você também precisa lavar toda vez a calça jeans, gente, porque se você deixar 3 horas no sol a roupa, você depois, na hora que você for sair, você vai reutilizar ela, né? Exato. Então é o negócio dos cuidados, é a higiene, né? Exato. E outra, lembrando que nós não estamos livres, né? Não. A pandemia não acabou. Ela, não. Nós, graças ao empenho de todos, né? Das nossas autoridades, o pessoal do Paraguai também, a autoridade do Paraguai que fechou, sim, fizemos esse isolamento, esses bloqueios, que aqui não infestou. É. Mas, assim, nós não estamos livres, então nós não podemos facilitar. Porque tem as pessoas assintomáticas também, né? Então, é isso que a gente tem que ter cuidado, né? Saiu para fazer os seus trabalhos, usa máscara, faz a higienização completa e com todos esses cuidados a gente vai conseguir sair dessa, né? Nossa Ponta Porã. Um de cada vez. Eu sou levinha. Deixa eu te testar primeiro. É.
deixar o Tião fazer o teste aqui primeiro. É. Ai, o Eugênio Carlos está assistindo a gente. Também o José Guilherme Gonçalves. Vocês Oi, tudo a... bem? Cuidado com a onça. Ai. É, vocês estão vendo aí que nós fizemos esse percurso todo dentro do Horto, fizemos uma parte só da trilha, né? É. O pessoal tá treinando aqui. Aí você vê, ó, aqui você tem uma imagem bem legal, né? O pessoal fazendo os exercícios, se cuidando, os nossos... Os irmãos ali, né? O professor Marco e a professora Lízia, advogados aqui. Tem uma outra visão aqui. Sim. Do que vai ser aqui. Aí é o campo, dois campos de futebol com arquibancada, né? Ou vai ser legal pra gente fazer um tênis e assistir um jogo aqui, né? É. Verdade. Pô, Tião, vai dar pra fazer uma transmissão. É, ao vivo. Né? Ao vivo, é. Ao vivo e a cores. Como que é? Verão do parque, agora vai ter o verão do horto. Do horto. É. O Éder Brizuela falou que é muito top, que ele já fez 8 quilômetros na pista. Putz, ele é bom, hein? 8 quilômetros, nós estamos morrendo aqui, né, Tião? A Manuela Freitas também está assistindo a gente. E... O Fábio Aleixo colocou, tá perto da barragem aí, a gente. Estamos chegando perto da Rua Brasília. É. Vamos chegar ali, né? Rua Brasília. Na frente e mostrar um pouquinho da... É um... Essa Rua Brasília vai ser interessante, que ela vai dar um acesso também para o centro mais rápido, né? Que hoje nós temos os acessos para o centro é aqui na Jorge Salomão e da Copa Fronteira, ali naquela rua da Copa Fronteira, né? São dois acessos só para o centro, que vai possibilitar um terceiro, né? É, ele vai possibilitar ter acesso pela Presidente Vargas, né? E antecipar, porque você teria que pegar a Eleodoro Salgueiro, para ter acesso a Presidente Vargas, né? Quem está aqui no Horto e agora acima do Horto, o hospital. Já tem o pessoal. Está em obra, na verdade, né? É. Vamos dar uma olhadinha ali. Está muito bonito esse asfalto. E esse acesso hein? Aqui vai dar acesso a Presidente Vargas, em consequência, a Rua Tiradentes, né? E acesso a Tiradentes e acesso a 7 de setembro, Guia Lopes, mais rápido. Vai ser mais Rafael... uma opção, né? É, quem quer ir, por exemplo, até a TV Ponta Porã, por exemplo, a TV Morena, Rafael Bandeira Teixeira vai dar acesso lá também. E é interessante se falar que o prefeito comenta que aqui nessa rua aqui, quando chegar, não sei se é sábado, domingo, ou só no sábado, só no domingo, essa rua vai ser fechada e vai se transformar para as famílias se reunir aqui, né? É, exatamente, vai ter uma pista de. A pista de ciclismo, a pista. Que está a ciclovia, né? Ela vai dar sequência, vai vir para cá também. Então o pessoal vai poder sair daqui e seguir para. Ô, Tião, você tá vendo essa baixada aqui? Vamos descer um pouquinho lá, Tião? Fiquei imaginando um carrinho de rolimã e eu empurrar você aqui, ó. Oh. Aí eu ia falar assim: taca ali, pau, Tião, velho. Já pensou, Tião? Aí o Ageu fica lá embaixo para filmar você. O que você acha, Tião? Coisa boa, vocês esperar o Tião vir capotando. Ia ser divertido, tem o carrinho de rolimão ali, ó. Aí, ó. É, dá pra fazer um capote aí. E aí, Marcos, beleza? Tem um carrinho de rolimão aí pro Tião? Beleza? Aí, Tião. Pode, aí, ó, pode ir aí, Tião. Vai, amor. Sobe aí que eu vou empurrar você. Ó, demonstração de prova de amor. Você sobe nele, eu empurro você. Você não confia em mim? Não. Ixi, eu vou votar em você, né? Vai. Eu vou fazer muito. Vai, Tião. Eu fico lá embaixo esperando você chegar lá. Ai. Ó, a Terezinha Santos, ela mandou um recadinho. Gostei de conhecer a trilha. Muitas pessoas não conhecem a trilha, né? É, pois é, a trilha... O Júnior falou que vai aonde? Vai aonde, Júnior? Você falou... Vamos pra ciclovia agora. Aí, ó. Sem conhecer a Rua Brasília, agora vamos lá na ciclovia. Olha, viu só? Aí. São várias opções, né? Para as pessoas. Novo ciclista, que... Júnior. Que mora aqui, né? É, e os advogados... O Júnior também é advogado. E os advogados estão tudo aqui curtindo... O Horto Florestal, né? Os advogados aí, o pessoal. É que a vida de advogado não é fácil, não.
Esse horto é muito lindo, né? Eu sou suspeita. Vamos mostrar a parte onde fica a parte de conservação de mudas e de plantas, né? É, ornamentais, fica aí pro fundo aí. O pessoal tá ali, ó. O pessoal que cuida ali, as vigia, né? É, o pessoal que cuida. Opa, não sei. Não tá passando, não. O pessoal tá indo, tão circulando, mas não tá liberado ainda. O pessoal já tá. Tá com restrição ainda. Aqui, ó. Aqui que tem as mudas, o viveiro, né? Pessoal, servidores. É, pessoal, aqui o pessoal cuida. Tá perguntando aqui a Rua Brasília, né? Na verdade, ela tá em obra ainda, não terminou tudo. Então o pessoal tá perguntando. É, o pessoal quer. Pode... O pessoal quer usar aí. Beleza? Bom? Tranquila? Então aqui é a parte de produção de mudas. É, aqui fica a parte de produção de mudas, várias plantas ornamentais. O jardim de Ponta Porã, da cidade, que tem nos canteiros central, é produzido tudo aqui. O pessoal produz aqui, na, aqui no horto. Olha, isso aí já deu uma pauta legal. Numa próxima oportunidade, a gente já vem aqui direto já, né? Já faz um outro... É, inclusive, pessoal, falando sobre as mudas aqui, o pessoal sempre pergunta, a população pergunta, mas eu posso adquirir, posso pegar muda? Sim, é permitido. Eu, se eu não me engano, é uma a duas mudas por pessoa, certo? Você pode vir retirar aqui. Vem direto aqui, fala com o pessoal, mas tem que primeiro vir aqui, né? Porque tem uma regrinha, eu não tô, não tô ciente da regra ainda, mas tem uma regrinha aí que... Mas não é... Não é, é assim, proibido. E também não é muito complicado. Não é complicado, né? Não. Só tem umas regras para ser seguido. Então, isso. Geralmente o pessoal quer uma plantinha, uma mudinha de árvore para plantar na frente. Flores também, flores, né? Tem vários tipos de muda. A parte de frutas também, né? Algumas. Uhum. Algumas mudas frutíferas. É. Lembrando que as lâmpadas estão todas funcionando aqui no horto. Já, ó. Já. Clareando aqui, e fizeram uma troca aqui nessa parte aqui, não tinha. Sim, aquelas lâmpadas poste velho que tinha, foram retiradas, né? O bolo do caiaque foi retirado. Agora é novo. É LED, né? Lâmpada de LED. Ela ilumina. Olha que linda essa árvore, tá toda floridinha. É IP? É? Muito lindo. Um abraço para a Márcia Cristina, né, lá da Pão de Mel, que está assistindo a gente. E lá é de Amambaia, Rosemary Bortolotto. O pessoal está acompanhando aqui esse trabalho que nós resolvemos fazer hoje, né? Mostrar um pouco do nosso horto e as obras. Essas obras aqui eram um projeto do Hélio lá atrás, em 2011. Quando ele era secretário de obras, né? Que nós estaria sendo feita lá em seguida, mas perdemos uma eleição. O projeto não foi ativado, ele foi só suspenso por um período, né? Exato, e agora está sendo concluído, né? E vai ser o grande ponto de encontro, né? Como diz, Campo da Grande família. Tem o Parque dos Poderes, né? Nós temos o nosso horto. Olha, tá, a cachorrada já estão brigando ali, ó. Já saiu uma briga, cara. Ai, meu Deus do céu. É isso que é legal. Mandaram. A Marilene dos Santos também está assistindo a gente. Muito obrigada, Mari. A Mari que é lá da Vigilância Sanitária, né? O pessoal... Gente, eu suei com essa caminhadinha, hein? Hã? É. A única coisa ruim hoje é que tá os mosquitinhos, né? Esses mosquitinhos. Mas faz parte. Fácil, você pinta onde... De vermelho? E aí, gurizada? Uhum. Beleza? Bora dar uma rodada? Bora! Aí os outros morrem de rir, né, Tião? Hã? Tá aí quem mais aqui? O pessoal mandou recadinho aqui. Bom, eu particularmente fico muito feliz, né, de ver todas essas mudanças, essas obras que estão acontecendo aqui no nosso horto florestal, e fiquei mais feliz ainda de saber que a árvore não será derrubada, né? Mostra ali um pouquinho a árvore, que é uma árvore que ali, nós estamos falando, dessa árvore aí, ó. Grande a nossa árvore, essa árvore, ela é maravilhosa, né? Um símbolo aqui. E ao fundo está o centro de convenções. Centro de convenções, onde sempre acontecem grandes eventos aqui na nossa cidade, né? Paulinho Micharia esteve aí no centro de convenções. Pena que eu não estava aqui para assistir, porque ele é muito engraçado. Bom, vamos finalizando por aqui, né?
Já agradeci todo mundo aqui, o pessoal que esteve com a gente. É. Agora nós vamos tomar um rico tereré, né? E eu agradeço você, Gil, que esteve aqui participando com a gente neste momento. Obrigada. Professora, professora Lídia, faça um favor aqui, agora vai fazer entrevista com a senhora aqui. Vamos falar aqui, João. Eu não poderia deixar de fazer uma entrevista quando se reúne dois tão puxa-saco assim com essas duas aí. E o importante é que ela pratica atividade física. Ele é meu filho. Essa aqui eu acho que puxa mais saco da tua mãe que você. O que vai acontecer? Vamos lá. Vamos lá. Então, eu estou aqui, né? Com a minha professora Lídia, minha eterna professora, né? E aí? Como que foi? Quantos quilômetros deu aí? Então, a gente está fazendo todo sábado um treino, né? Com o grupo das mulheres que correm. Um treino com a rampa, aproveitando esse espaço maravilhoso que tem aqui, né? E a gente sabe que a prefeitura está investindo, fazendo algumas reformas que são importantes, que é um espaço muito importante para nós que gostamos de fazer atividade física. Verdade, né? Verdade. E, assim, como que tá as mulheres que correm? Como que é quem quiser fazer parte deste grupo? Como que faz? Sim, todas são muito bem-vindas, né? É só você ter vontade, colocar um tênis, né? E se somar a nós. Agora, por conta desse período de quarentena, a gente está assim, treinando em grupos pequenos, né? Mas, normalmente, a gente se reúne aqui nos dias de semana, aos sábados. Quem quiser, não tem limite de idade, de nada. Se você é iniciante, você já é intermediário, pratica algum esporte, não tem problema algum. Será sempre bem-vinda. E a carreira de advogada, professora, como que tá? Olha, para dar conta, tem que fazer atividade física, senão não dá. É. Eu falei, eu tava caminhando, eu falei, meu Deus, eu vi uns 3, 4 advogados. Eu falei que a vida de advogado não é fácil, não. É, por isso que tem que fazer atividade física. Mas tá tudo bem. E as aulas, professora, contam? Então, nós estamos ali no MagSul, usando a plataforma, no Classroom, gravando aulas, mandando material, né? Os alunos não foram prejudicados por conta dessa quarentena, né? Estamos já fechando o primeiro bimestre. E está tranquilo, os alunos assim estão tendo rendimento, ninguém reclamou, nós não tivemos desistência, os professores estão dando atenção para os alunos. Então a gente está se saindo bem. É, que é tudo uma... tudo novidade, assim, nós nunca passamos por isso, né? É tudo, que nem eu falo, a gente tem que ter muita paciência, muita calma. É verdade. A gente vê muitas críticas, vamos apresentar as soluções, então, né? Porque mas só é um período criticar... que vai passar logo, vai, né? Se Deus, Deus quiser. Prazer então, te rever. Tudo tá de boa? Obrigada, igualmente. A gente pode se abraçar, né? A gente tá se controlando aqui, né? Professora... muito obrigada. Obrigada a você. Obrigada por sempre estar participando aí da minha vida, né? Obrigada, e dona. Sabe que você é muito especial. Você pra também. Mim. Sucesso, tá? Obrigada. Beijo. Beijo. Tá aí, né? E nós vamos finalizando por aqui. A Sueli Fernandes, lá do Sicredi, a gerente do Sicredi também está participando com a gente. A Emília Ribeiro Maranhão, parabéns para todos vocês aí de Ponta Porã. Muito obrigada, Emília. Obrigada por estar acompanhando a gente aqui no Ponta Porã em Forma. E estamos aqui com a Geogê. Obrigada, né, por participar aí dessa tarde de sábado com a gente. Né, meu primo, né? Estamos aqui juntos. Hoje foi a live do Puxa Saquia. A live da família. Tamo junto aí nessa reportagem de hoje, né? Muitas virão, né? Estamos aí preparando mais algumas atividades, né, Tião? E foi legal, valeu estar com vocês, mostrando um pouquinho o horto, né? E tem mais coisas para mostrar, né? Tem mais coisas. Muitas novidades aqui, andando pela cidade aí, mostrando as coisas boas que estão acontecendo e que irão acontecer. A Emília Ribeiro Maranhão, parabéns para todos vocês aí de Ponta Porã. Então, estamos longe aí, né? Valeu, pessoal. Obrigado. Tá, e aí, né, tem aqui a Marilene do Santos. Oi, Dorinha, vocês estão? Estamos no horto, Mari. Estão aqui no horto, né? E eu já aproveito aí, vamos finalizando aqui o nosso trabalho de hoje. E eu peço para você seguir a gente nas nossas redes sociais. Siga-nos no Instagram, tem o perfil do Ponta Porã Informa. Tem o meu perfil particular, que é o dora.m.nunes. E peço também para vocês curtirem a fanpage do Ponta Porã Informa e se inscrever no YouTube do Ponta Porã Informa. Ponta Porã Informa está em tudo, gente. É fanpage, é Instagram, é YouTube. Então se inscreve lá no YouTube e você sempre vai ver todos os vídeos que o Ponta Porã Informa faz. Tá bom? Tchau. Finalizo por aqui. Beijo no coração. Tchau.